Bom, então, ok. Saudações a todas e a todos. Esse é o evento Gilberto Mendes e seu Rizoma, uma homenagem ao centenário desse compositor-chave da vanguarda brasileira, um evento idealizado pelo grupo de pesquisa Contemporarte, coordenado pela professora doutora Rita de Cássia Domingues dos Santos, a quem já parabenizo pela iniciativa super importante desse congresso e das demais atividades que eu sei que o Contemporarte vai realizar ao longo desse ano. Bom, essa é a mesa redonda Gilberto Mendes em Diálogos Interartes. E eu sou a Terezinha Prada, professora, docente aqui da UFMT, e farei hoje a mediação dessa mesa. Nós gostaríamos de agradecer à Universidade Federal de Mato Grosso, às pró-reitorias de pós-graduação, de pesquisa, a PROSEV, a Câmara de Cultura, pelo apoio institucional e o apoio especial do Programa de Pós-Graduação e Estudos de Cultura Contemporânea, com a nossa coordenadora, a professora Maristela Carneiro, inclusive pelo apoio PROAP CAPES para a edição do e-book das entrevistas, que foi recentemente lançado, né? Realmente foi um evento muito importante aqui dentro do nosso congresso. E também gostaria de agradecer no apoio técnico o mestrando Walker de Barros e ao nosso professor, colega de departamento, professor de clarineta Eduardo Santos. Agradecemos todo o apoio. Na mesa de hoje, para esse diálogo interartes, né, na obra musical de Gilberto Mendes, nós contamos com as ilustres presenças de Lívio Trattenberg, Ana Paula Gabriel e Fernando Magri. Para iniciar, nós vamos começar com a fala do Lívio Trattenberg, que recebeu o título Qual a influência do cinema como linguagem na música e Gilberto Mendes? Uma mini biografia do Lívio para ilustrar, né, toda essa competência, toda essa produção maravilhosa dele. Nós podemos afirmar que o Lívio é compositor, escritor, produtor musical e diretor de espetáculos multimídia. O Lívio recebeu bolsas de composição da Fundação Vitre e da Guggenheim Foundation. O Lívio colabora com a imprensa desde 1982. Publicou livros consagrados já, Artigos Musicais da Perspectiva, 1991, Contraponto, da EDUSP, 1994, Música de Cena, 1998, entre outros. O Lívio compõe para cinema, vídeo, teatro, dança e cria instalações sonoras. Tem vários CDs editados, entre eles Otello. Criou a Soundbridge Experience em Frankfurt, Alemanha, reunindo músicos refugiados de países como Afeganistão, Síria, entre outros. O Lívio também criou a Orquestra de Músicos das Ruas de São Paulo, a Nervous City Orchestra em Miami, Estados Unidos, e a Berliner Straßenmusik Orchestra em Berlim, e a Orquestra Mediterrânea. Em 2021, o Lívio participou do festival Culture Escapes na Suíça. Lívio, seja muito bem-vindo. Obrigada por aceitar esse convite. É uma honra aqui para nós, da UFMT, estar com você, contar com você, né, pela sua experiência tão rica, e multidisciplinar, e também essa convivência com Gilberto Mendes. Então, portanto, Lívio, a palavra é sua. Desde já agradecemos. Obrigado, Terezinha, pelo convite à Universidade de Mato Grosso para participar desse simpósio sobre o Gilberto. É um prazer falar em torno dessa ideia da relação das artes na obra do Gilberto, porque é justamente essa a essência da poética do Gilberto Mendes. A gente só pode falar em termos de o Gilberto, a relação do Gilberto Mendes com as outras artes, e aqui especificamente com o cinema, porque o Gilberto era um cara humanista, ele era uma pessoa que cultivava o conhecimento, cultivava as artes de uma forma ampla, e mais do que isso, ele relacionava esses conhecimentos na obra dele. Então, é tão importante a gente destacar hoje em dia um compositor que tenha essa formação humanista, uma vez que a especialização nos últimos 20, 30 anos tem sido atônica no ensino,
acadêmico, né, em que cada um vai se especializando num pequeno nicho de conhecimento. Então, o Gilberto era justamente a expressão dessa universalidade do conhecimento, dessa ideia humanística do conhecimento, de você ter interesses em diversas áreas, em diversos códigos, e conseguir, com isso, articular a sua linguagem, não é? De forma a ela se tornar um diálogo com a cultura. Isso é muito importante. A criação musical, ela não é um evento, como eu costumo brincar, de laboratório. Ela não é um produto farmacêutico desenvolvido com luva cirúrgica. Pelo contrário, a contaminação é a essência da criação artística, né? E isso Gilberto tinha muito claro. Então, os elementos que formavam a poética dele vinham de diversas áreas e de diversos setores do conhecimento, como a política mesmo, a literatura, que era muito importante para ele, né? Era uma base do conhecimento do Gilberto, do prazer, e o cinema, né? E aí a gente chega numa outra ideia com relação à poética do Gilberto, que é essa relação entre conhecimento e prazer. Eu costumo dizer que o Gilberto talvez tenha sido o único compositor feliz que eu encontrei até hoje, em todas as minhas andanças pelo mundo. O Gilberto era um compositor feliz, e feliz com a sua obra, feliz com a sua poética. Isso é muito raro. Pode parecer estranho falar isso, mas existe uma grande tensão entre a linguagem e a execução e a realização na prática do compositor dos últimos 50 anos para cá, 60 anos para cá, 50 com 50, 70 anos para cá. Então, a ideia de falar sobre o cinema como elemento de linguagem na obra de Gilberto é muito oportuna, porque o Gilberto, já nos anos 50, no Clube das Artes, fundado em Santos, era um entusiasta do cinema. Ele tinha uma cultura cinematográfica muito grande, ele via, assistia tudo. Outro dia mesmo eu estive na casa da Eliane, da viúva do Gilberto, a gente estava conversando, ela falou: a gente assistia tudo que entrava em cartaz em Santos, não fazia escolha, a gente gostava de ir ao cinema e de assistir cinema. Então, a cultura cinéfila do Gilberto era muito grande. Para a gente traçar uma linha do tempo, né? Dos anos 50, em que ele tem um contato mais direto, em que o cinema realmente aqui tem uma atuação mais importante nas cidades e em Santos, especificamente, o cinema que atrai o Gilberto, especialmente que influencia muito a obra dele, é o cinema expressionista alemão, né? Em especial, os filmes dos anos 30, do começo do cinema sonoro. E o começo do cinema sonoro tem um aspecto interessante, porque ele traz elementos do teatro de revista, do cabaré, do teatro musical, para dentro do cinema. Na verdade, em muitas dessas realizações, no começo do cinema sonoro, era um teatro musical filmado. E aí, nessa tradição alemã do teatro musical, do cabaré, que é muito forte no começo do século XX, né, ele vai encontrar um dos compositores prediletos dele, que era o Friedrich Holländer, que compôs canções para os filmes dos anos 30, especialmente canções. Isso é interessante, ele não compunha trilha sonora, ele compunha canções, ainda dentro dessa tradição do teatro musical, do cabaré. Especialmente, a gente pode destacar um filme muito conhecido, que é um dos marcos do cinema, que é O Anjo Azul, do von Steinberg, de 1930, com a Marlene Dietrich. Lá, as canções do Holländer ganharam o mundo. E a partir daí, o Gilberto, do Anjo Azul, ele tem um contato mais próximo ao universo musical do Holländer e dos cancionistas
alemães até os anos 30 do cinema de cabaré. Eu recordo bem quando, nos anos 90, eu ia trabalhar na Alemanha, sempre que eu voltava, o Gilberto me ligava e perguntava: você teve lá nos cabarés da Kurfürstendstrasse, lá em Berlim? Aqueles cabarés são o máximo. Ele mantinha uma relação muito próxima a essa arte do cabaré. Então, na verdade, a música de cinema que influenciou a obra do Gilberto, se a gente for falar em música de cinema, são, na verdade, os cançonetistas do início do cinema sonoro, né, especialmente o cinema alemão, que aí tem uma influência direta na linguagem musical do Gilberto, no sentido da configuração da linha melódica, da linha vocal, da escrita do piano para a linha vocal, especialmente a mão esquerda, sempre muito ligada a esse ambiente da mão esquerda da música de cabaré, que tem a ver com a dança também. Esse é um aspecto. Então, essa seria, vamos dizer, a influência da música de cinema mais forte na obra do Gilberto. Mas eu também estou aqui para falar sobre a influência da linguagem do cinema na linguagem na música do Gilberto. E aí é diferente. Aí ela é mais profunda, mais sutil, mas não menos importante. Então, se você percebe a relação do Gilberto, por exemplo, com a escrita musical, especialmente o que realmente moldou o cinema contemporâneo, o cinema a partir dos anos 20, a partir de Eisenstein, que é a ideia da montagem, a ideia do corte, você vai encontrar uma relação entre a formulação das frases musicais do Gilberto e como ele corta as frases musicais e como ele modula o tamanho das frases musicais. E nisso já se relacionou esse tipo de modulação de tamanho com relação à música minimalista, que trabalha muito com essa ideia de aumentar e diminuir os tamanhos dos formantes, né? Mas sem pensar nisso, o Gilberto vem dessa estética da montagem no cinema, né? Ele constrói uma estética de montagem nas peças musicais dele, especialmente nas peças instrumentais, né? Se a gente for pensar desde daquela peça do James Joyce surfando em Copacabana com Dorothy Lamour, ali você tem uma série de cortes nas frases musicais que remetem a essa não linearidade da montagem do cinema. Mesmo em obras posteriores, como Rimsky, que já é dos anos 2000, você tem essa ideia de parcelamento da frase melódica, e bloqueamento em blocos, construção de blocos na forma musical, não é? Isso eu identifico muito dessa ideia, dessa não linearidade do cinema, essa capacidade de saltar de um ambiente para outro, de um momento para outro, de um tempo para outro, também, que é uma coisa bem importante no cinema, né? Essa não linearidade na construção do tempo, essas interrupções, né? Para a gente usar um termo caro, Bertolt Brecht, né, a ideia de interrupção, essas interrupções no fluxo musical, né, em que ele corta, vem para uma coisa, passa para uma outra, com outros instrumentos, ele divide o conjunto instrumental em sessões, que ele vai trabalhando alternadamente essas sessões, e não como um tutti orquestral, fugindo dessa ideia, né? Então, a poética do cinema se incorpora à linguagem do Gilberto na ideia de interrupção, de corte, de retomada, de rememoração, mas não uma rememoração no sentido
daquela forma tradicional romântica, que a gente tem a recuperação de um elemento, a recuperação de um elemento, mas uma rememoração que vem fracionada, vem alterada, vem sempre com um tamanho, com um instrumental diferente, com uma alteração na sequência melódica, sempre com uma variação nessa sequência melódica. Então, quando a gente pode falar nessa interferência, nessa influência da linguagem cinematográfica na obra do Gilberto, ela não é apenas temática, apesar dele ter composto obras como uma homenageando o Kurosawa, que tinha um compositor de trilha sonora maravilhoso, o Toru Takemitsu, que era um compositor incrível, tinha uma forma toda própria de encarar a música de cinema, né? Mas mesmo quando o Gilberto faz referência direta ao cinema, né, a gente pode entender que essas relações entre a visão, a experiência do cinema, que era muito intensa na vida dele, né, que foi muito importante para ele como construção de conhecimento, como construção de linguagem, de entendimento do mundo e da linguagem, né, especialmente o cinema, que a gente hoje em dia chama cinema de arte, né? Mas não só, porque o Gilberto curtia todo tipo de cinema, e isso é muito interessante. Ele não era um exclusivista do cinema de arte. Mas a gente percebe essa relação, ela tem muito de linguagem no sentido de como ele trata os elementos principais da linguagem musical, ou seja, duração, construção melódica, porque o Gilberto, apesar de, e aquele, lá de onde ele estiver, ele vai ficar. Ele sempre vai discutir comigo sobre isso, e era uma discussão que a gente tinha. Ele tinha uma construção, que a gente pode dizer que não era uma polifonia, mas era uma sobreposição melódica de melodias. Então, era uma construção em que os elementos se sobrepunham e não necessariamente criavam um contraponto no sentido da causa e efeito do contraponto, né? Mas no sentido de vários discursos simultâneos, mas que necessariamente eles não se completavam. E nisso a gente percebe que tem uma intuição muito forte dessa ideia da montagem do cinema, em que os elementos vão se construindo ao longo do tempo real, né? Do tempo do filme, em que eles vão. Como a música, o cinema é uma arte temporal, e essa ideia de trabalhar a construção do tempo como uma não linearidade, não é? Sempre foi muito importante para o Gilberto. Mesmo quando ele vai construir como linearidade, que é uma característica das obras dele, por exemplo, dos anos 90. Aqui eu estou falando sobre aquele estudo, Webern e Eisler, Passeio pelos Mares do Sul, em que ali ele utiliza uma irônica linearidade para fazer um diálogo entre a linguagem de compositores tão diferentes como o Hans Eisler e o Anton Webern. Então, mesmo quando ele constrói a linearidade, ele constrói ela como paisagem, como uma narrativa. E essa ideia da narrativa musical, que é tão importante na obra do Gilberto, porque ele é um contador de histórias musicais, a narratividade é um elemento essencial na poética do Gilberto. Gilberto não participa, por mais estranho que isso possa parecer, dessa tradição abstrata, dessa tradição moderna, do que a gente pode chamar da segunda geração do pós-guerra, da geração do serialismo integral, da geração do Pierre Boulez, do Karlheinz Stockhausen, em que a ideia era justamente criar abstração na música, né, em contraponto àquela toda aquela tradição anterior à Segunda Grande Guerra, em que
havia uma grande carga de narratividade na música. O Gilberto, de uma forma própria, ele conseguiu conciliar determinado momento da linguagem musical dele, né? Eu chamo esse momento a criação dele, que tem relação com a poesia concreta, que tem relação com a performance musical como Santos Futebol Music. Ele consegue criar um diálogo interessante entre a narratividade, porque Santos Futebol Music é uma narrativa, Beba Coca-Cola é uma narrativa, Nasce Morre é uma narrativa, e uma certa abstração no material musical, criar uma abstratibilidade do material musical, quando ele parte para usar materiais musicais, não necessariamente instrumentos musicais, como em Cidade, do Augusto de Campos, poema do Augusto de Campos, que ele musica com eletrodoméstico, em que ele busca fu fugir aos instrumentos da linguagem musical tradicional. Então, a gente tem aí uma dupla leitura, uma complexidade nessa leitura. Não é tão simples a relação dele com o cinema, porque ele traz. O cinema é uma linguagem essencialmente narrativa, mesmo na sua não linearidade, ele narra na sua não linearidade, né? E o Gilberto conseguiu incorporar elementos dessa narratividade não linear do cinema com todo o arsenal, as ferramentas musicais que foram desenvolvidas depois da Segunda Guerra, né, no sentido da abstração do material sonoro, de criar uma não narratividade na linguagem musical, né? A música não significa nada, né? Essa que era um ponto importante para essa geração do pós-guerra, né? Em que a música fosse, os sons fossem apenas sons, músicas, a música fosse apenas música, tendo duas visões completamente opostas aí, de um lado a escola europeia, que o som era som desde que ele fosse uma lógica no sistema, e a escola do John Cage, americano, em que o som era realmente um som, era somente um som, porque um som era somente um som, e um som não era um sistema, não era uma narratividade, ele era em si. O Gilberto, no meio desse bang-bang conceitual dos anos 50, né, entre ali a escola serialista, que enfatizava a importância de uma lógica, de um certo cientificismo na concepção musical, e o John Cage, que trazia elementos como a ideia do acaso, né, como um elemento importante na ideia da realização musical, né? E o Gilberto, então, conseguiu, de uma forma original e própria, uma linguagem que dialogava com elementos de ambos. Tanto na linguagem dele, o acaso tem um papel importantíssimo nessas composições dos anos 60, como também um pano de fundo, não esquemático, mas um pano de fundo de plano de linguagem, como, por exemplo, Nasce e Morre. É verdade, então, que a gente pode considerar o Gilberto como um grande malabarista conceitual. Ele conseguiu fazer uma síntese original dessas duas vertentes importantes, né? E aí eu tempero isso com esses elementos que realmente do que a gente está falando agora, o cinema, a literatura, como pilares de linguagem na poética do Gilberto. Então, a construção que ele vai estabelecer a partir dos anos 60, né, a ideia de construção musical e de linguagem musical, ela está o tempo inteiro impregnada por essa imagética de tempo, essa construção, esse, como diria o filósofo Bergson, por esse tempo imaginado que ele constrói no tempo real musical. Então, são dois
patamares, são duas camadas de tempo que dialogam de uma forma muito intensa, especialmente nas obras desse período e dos anos 90. E aí eu volto ao James Joyce com Dorothy Lamour, Surfando em Copacabana com Dorothy Lamour, que são duas camadas de tempo. Um controle muito firme do tempo real, musical, e aí, sim, a influência dessa ideia de montagem, especialmente eisensteiniana, na linguagem musical dele, e a segunda camada, que é essa segunda camada em que a poética musical é influenciada por um discurso, por uma narratividade não linear do cinema, mas que conta uma história, de forma não linear, mas que conta uma história. Então, eu acho que essas características, essa dupla característica, são muito importantes na construção do que a gente pode chamar de poética do Gilberto Mendes. Então, é muito interessante que a influência musical em si mesmo dele venha do cinema expressionista dos anos 30, alemão, e não abrindo mão de um conhecimento que ele tinha muito profundo da trilha sonora de cinema, especialmente da escola americana, que foi importada da Alemanha, com os músicos, compositores alemães que saíram do período do nazismo, né, que foram se exilar nos Estados Unidos, né, e que criaram a verdadeira escola de música de cinema de Hollywood, que influenciou todos, né, até os compositores de trilha sonora de música de cinema contemporâneos, como o próprio. Eu estava falando aqui do compositor que o Gilberto admirava, que teve aqui no Festival Música Nova, que fazia as músicas do Peter Greenaway. Não vou me lembrar do nome dele, que era um compositor muito, é um compositor muito interessante, ele está vivo, e que ele misturava linguagens com um barroco minimalista, que era uma coisa muito interessante, né? Assim como os compositores de música eletrônica, que também foram participantes da escola americana, como Walter Carlos, que depois chamava-se Wendy Carlos, que fez Laranja Mecânica, do Kubrick, tinha um conhecimento muito amplo da música de cinema contemporânea também, como o Takemitsu, era o Takemitsu que eu estava tentando me lembrar. Toru Takemitsu, compositor japonês, fez muito da obra do Kurosawa, do Akira Kurosawa. Então, para finalizar a minha fala, eu só queria chamar atenção para esse aspecto de linguagem mesmo, de musical, em que o Gilberto traz elementos da linguagem do cinema para concepção da poética musical dele em dois vetores. Primeiro, na ideia de corte, não linearidade, e um corte não lógico, não dentro do que seria a lógica musical, mas de ruptura mesmo da frase musical. E o segundo, que é a ideia de narratividade, que é muito importante no cinema e que em diferentes diretores, em diferentes linhas de cinema, você tem a narratividade de um jeito ou de outro, mas o cinema é essencialmente uma linguagem narrativa. E a música de Gilberto, então estou querendo fazer aqui uma provocação, é uma música narrativa, o que, na minha visão, coloca ele como um dos compositores mais interessantes que a gente tem na música dos últimos 70 anos. Era isso que eu tinha para trazer aqui como contribuição para vocês. Ah, ok. Ok, Lívia, muito obrigada. Realmente muito interessante
essas colocações que você fez, principalmente esses dois pontos centrais aí da narratividade e essa que você fez esse diálogo aí com Eisenstein, com a teoria da montagem, né? Realmente muito interessante, super bem explicado. A gente vai retornar nisso com certeza. Daqui a pouco, quando a gente dialogar um pouquinho mais com os colegas e com o público, né? Mas já te parabenizo por trazer. Eu também tenho umas perguntas. Se der tempo, continuamos conversando. Eu queria que você falasse um pouco do Gilberto, Claro. ator, né? E se você acha que ele também teria dado um bom diretor de cinema, né? Agora é uma provocação também, né? E de brincadeira aí. E daqui a pouco a gente retorna, Lívia. Vamos dar continuidade com a nossa colega, a Ana Paula dos Anjos Gabriel. E eu vou ler brevemente aqui o currículo e o título da fala da nossa querida Ana Paula. É A Poesia Concreta na Música Coral de Gilberto Mendes, História, Criação e Performance Musical. A professora doutora Ana Paula, ela é docente da área de regência aqui na Universidade Federal do Mato Grosso. Ela é doutora em música pela Escola de Comunicações e Artes da Universidade de São Paulo, em 2021. Tem titulação de mestre em música pela mesma instituição, pela USP, em 2016, com pesquisa desenvolvida com bolsa da Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, a CAPES. Licenciatura em Educação Artística com habilitação em música, também pela USP, em 2013. Foi professora colaboradora da área de prática coral da Escola de Música e Belas Artes do Paraná, da Universidade Estadual do Paraná, a Unespar. E ela é regente, também tem experiência como regente do coro infantil e juvenil e do coral da licenciatura em música dessa instituição. Ela é membro do grupo de pesquisa nas artes do canto, GPMAC, com sede no Departamento de Música da USP, e do grupo Contemporarte, aqui da Faculdade de Comunicação e Artes, que é da UFMT, e tem como áreas de pesquisa, né, centralizadas na história da performance, canto coral, práticas interpretativas e história do ensino de música no Brasil. Então, Ana Paula, seja muito bem-vinda, obrigada por aceitar nosso convite. A palavra é sua. Obrigada, Terezinha. Agradeço a oportunidade de poder contribuir de alguma forma com as discussões colocadas nessa mesa. Acredito que possa ser colocado o PowerPoint. Enquanto isso vai se, né, se resolvendo. Então, a minha fala com a professora Terezinha falou é a poesia concreta na música coral de Gilberto Mendes, História, Criação e Performance Musical. Pode passar para o próximo, por favor. Claro, né, um repertório muito importante do Gilberto, né, dentro do vasto repertório coral que ele compôs em vida, é um repertório muito importante. Composto pelo Gilberto e são peças únicas e muito estudadas já, inclusive em seus aspectos composicionais e analíticos. Temos trabalhos como o trabalho do professor Paulo Celso Moura, que discute um pouco isso, traça paralelos entre o Manifesto Música Nova, de 1963, e o Plano Piloto para a Poesia Concreta, de 1958, inclusive em questões de linguagem, né? Acredito que, apenas pontuando algumas coisas, né, entre esses dois movimentos artísticos tão importantes, né, a música de vanguarda e a poesia concreta, né? Então ambos, né, claro, né, nas especificidades de suas linguagens artísticas, né, propunham de alguma forma alguma ruptura com tradições nas artes, né? Então a música de vanguarda na música, principalmente a música de concerto do século XIX, a ópera e a poesia concreta também, né, dentro do campo da poesia. Propõe novos modos de fazer pensar a arte, né, novas técnicas, novos formatos, e também propõe a criação de uma arte contemporânea, né, alinhada às questões de seu próprio tempo.
Pode passar para o próximo, por favor. E uma coisa que eu gostaria de pontuar também, que isso aparece muito assim, na prática do Madrigal Ars Viva, que foi fundado por Gilberto, e na prática do próprio Gilberto também, como compositor, né, esse diálogo com a música, e música medieval e música renascentista, que é algo que também ocorria na poesia concreta, principalmente o grupo Na Grandes, tinha esse ideal, né, da poesia trovadoresca. Então, né, mais um paralelo que existiu, né, entre ambos os movimentos. Pode passar para o próximo, por favor. E existia, inclusive, uma discussão, né, claro, né, foram dois movimentos artísticos que tiveram também muita resistência, tanto dos críticos literários quanto dos críticos musicais, que eram mais tradicionalistas, e tinha-se essa discussão se fazer música com poesia concreta é possível. É possível de ver isso em fontes jornalísticas, e trago um texto que se chama Musicalidade e Verbalização, do regente Diogo Pacheco. Na época ele era regente coral e membro do Madrigal Ars Nova, que era um grupo que Gilberto Mendes fala que era uma inspiração para ele com relação à performance coral, e que inclusive ele diz, né, numa entrevista dele, que o Madrigal Ars Viva de Santos foi mais ou menos uma continuidade do Madrigal Ars Nova enquanto proposta artística, né? Então acho que o texto dele é bem pertinente nessa questão, e não vamos conseguir lê-lo inteiro, né, mas apenas para apontar algumas coisas, ele propõe, né, assim como os concretistas também propuseram, né, também fizeram peças multimediáticas com isso, né, eles propuseram uma nova forma de declamar poesia, né, uma forma também não linear, né, como é o da poesia tradicional, da literatura tradicional, e o interessante é que desde essa época a poesia concreta é discutida em relação a essa pluralidade de vozes, né, a essa distribuição espacial nova que a poesia concreta propunha, né, do material poético, e como que isso perpassava, né, o Diogo Pacheco, ele diz isso no texto, né, como que para ele a leitura, né, a declamação de uma poesia concreta nunca deveria ser feita por uma voz, mas por várias vozes. Pode passar para o próximo, por favor. E aí, a gente tem, inclusive, dentro dessas novas propostas de declamação da música, quer dizer, dentro dessas propostas de declamação da poesia concreta, a gente tem os jograis da época, vários jograis começando, então os jograis de São Paulo, que inclusive perduraram por bastante tempo e não ficaram apenas na poesia concreta. Gosto de pontuar também o nome desse grupo, que foi um grupo bem perene, bem circunscrito a uma época de atuação, que foi o Coral Falado da Universidade de São Paulo, que também fazia essas récitas, essas declamações a mais de uma voz de poesia. O Madrigal Ars Nova, que já mencionei, né, que era um grupo que fazia performances corais e também incluía recitais de poesia, né, entre a programação, entre suas atividades, então, muito comum encontrar nas fontes, né, concertos em que se colocava récitas de poesias feitas pelo coro. O Madrigal Ars Viva, que mencionamos, né, eles tiveram já, o Gil Nuno Vaz, ele diz, né, que eles tiveram um projeto para fazer um jogral Ars Viva dentro da Sociedade Ars Viva de Santos, que, né, administra o Madrigal, mas é uma ideia que nunca vingou. E, enfim, eles tinham essa prática de recitar poesia, e isso é algo que envolveu atores, declamadores de poesia, profissionais e também grupos corais, né? Como a gente pode ver, como todas esses profissionais de várias artes estavam entrelaçados nesse propósito. Pode passar para o próximo, por favor.
E aí, né, também, né, de novo, a continuação daquele texto do Diogo Pacheco, Musicalidade e Verbalização, que vamos poder ver apenas uns pontos, né, pelo tempo que temos, mas justamente aquilo que ele está explicando, né, que essa declamação, né, a mais de uma voz, e descreve um pouco do que é o processo criativo deles, e inclusive citam um poema de Augusto de Campos, dois poemas, acho que, de Augusto de Campos, Salto, e tem outro aqui que eu não me recordo o nome, mas está aqui no, no, na discussão que ele faz. Ele fala dessa utilização de vários timbres, por exemplo, para fazer as declamações dos poemas, vários timbres de voz, essa diferença de voz feminina e voz masculina também, que era explorada, e também relaciona isso com, por exemplo, Quantum Verben, que era uma inspiração para os vanguardistas, e a Klangfarben Melody, né, a melodia de timbres, né, que foi algo que Verben trabalhou bastante em suas composições. Pode passar para o próximo, por favor. Aqui apenas uma foto do Madrigal Ars Nova, que é um madrigal que não é muito estudado, mas teve uma atuação muito importante prévia ao Madrigal Ars Viva. Pode passar para o próximo, por favor. E aqui, na próxima foto, a gente vai ter, né, uma parte desse texto, da, né, Musicalidade e Verbalização, do Diogo Pacheco, foi publicado no Jornal do Brasil. E eu fiz questão de colocar, né, essa parte do jornal, né, esse recorte do jornal, na apresentação, né, mostrando não apenas uma parte do texto do Diogo Pacheco, como também essa figura, né, que infelizmente essa é a qualidade da imagem do arquivo da Hemeroteca Brasileira, né, e não se consegue nem com ampliação ou tratamento, né, ficar com uma qualidade melhor de imagem, mas esse é um roteiro que eles tinham para resta de música, de poesia concreta, e destaco, né, um pouco dos grafismos, inclusive, que se empregavam, né, na notação um pouco, a notação não convencional, né, que se usou para fazer música concreta, com poesia concreta e música de vanguarda no geral. E também gostaria de destacar nessa imagem, né, apesar de não aparecer muito, essa homenagem a Webern, né, tive que cortar justamente para destacar o texto do Diogo e o roteiro do Diogo, mas é uma homenagem a Webern escrita por Boulez, e no jornal aparece, né, que foi traduzida pelo Augusto de Campos. Eu acho que essa imagem é uma epítome do que acontecia na época, de poetas se envolverem com música, com textos sobre música, com discussões sobre música, estéticas até, né? Então, poetas concretas fazendo textos sobre Machaut, né? Sobre Webern, traduzindo textos sobre música, e do outro lado também músicos se interessando por poesia e a poesia que era feita àquele tempo e poesia concreta. Pode passar para o próximo, por favor. Aqui, nesse próximo slide, tem um trecho da entrevista com Roberto Martins, que ainda é o regente do Madrigal Ars Viva de Santos, e que estreou muitas das obras do Gilberto, as obras corais dele. Então, ele fala do que era essa criação com poesia concreta, né? Fala do Gilberto, a experiência que ele teve em Darmstadt com música feita com poesia moderna. Mas que e que no Brasil nem, né, encontrou essa produção tão única da poesia concreta feita por poetas brasileiros. Pode passar para o próximo. E ele diz, né, que a poesia concreta, ela forneceu para a música de vanguarda e para o Gilberto em especial, essa nova forma de pensar, forma da música, inclusive, né, de acordo com essa nova poesia, não linear, com outra distribuição espacial e temporal.
E ele fala, inclusive, né, como que isso também migrou muito para o coral, que é, ele fala, né, que a orquestra não estava habituada a isso, né, a essa criação com poesia concreta, e nem queria saber disso. Isso é algo que ele relata. A coisa mais imediata de fazer era o coro, né, e ele também pontua, né, que, claro, existiam várias outras razões e várias coisas e várias circunstâncias que proporcionaram isso também. Pode passar para o próximo, por favor. Então, só pontuando o Madrigal Ars Viva de Santos, eu gostei que na conferência de abertura, né, o professor Rodolfo colocou, né, o Madrigal Ars Viva como um importante marco da biografia do Gilberto, né? Então, foi um grupo coral fundado em 1961 com a proposta de divulgar e interpretar a música antiga, né, tanto a medieval quanto a renascentista, principalmente, que eram músicas atonais, quer dizer, atonais não, pré-tonais, desculpe, e que serviam de modelos para essa música, agora sim, atonal, que eles estavam fazendo. E também tinha essa proposta de música do século XX, principalmente de compositores brasileiros, compositores que estavam emergindo, e foi um coro de câmara aberto a quem não era profissional da música. Então, muitos cantores que eram amadores, e alguns se profissionalizaram, né? O próprio Roberto Martins foi coralista do grupo, e depois entrou, né, no, na área da música, foi compositor, e agora, né, regente do coro, e foi regido por Klaus Dieter Wolff, né, que foi professor da ECA USP, junto com o Gilberto. O Roberto Schoenberg também regeu o grupo por um tempo, por uma breve transição, e o Roberto Martins, que é o regente atual. Pode passar para o próximo, por favor. E o Gilberto, ele fundou, foi um dos fundadores do coro, junto com o Willy Correia de Oliveira, Adriana Oliveira, e o Cláudio Terwolf, que foi convidado para reger o grupo. E o Roberto Martins tem uma frase muito interessante na entrevista dele, que é: o Gilberto pertencia ao coro, ele fala isso, ele fazia parte do coro, né? Ele não foi um mero, né, fundador e espectador, né, da trajetória do Madrigal Ars Viva, mas foi uma parte ativa, né, das atividades do coro, foi coralista. E ele teve o Madrigal, como o professor Rodolfo também já pontua, ele teve o Madrigal como um espaço de experimentação para a composição coral. Muito do que ele teve, né, de contato com música coral, com coro, e muito dessa coisa das criações de novas estruturas, de novos efeitos vocais, de novas vocalidades para a música do século XX brasileira, né, algo que ele criou junto com o Madrigal Ars Viva. É o que eu pontuei, coro e regente participavam ativamente do processo criativo, né? Não tinha o compositor apenas como um mero espectador, né? E também, né, falando um pouquinho mais do que era o processo deles, né, o Roberto de Martins descreve que era algo, né, pode passar para o próximo, inclusive, que vai ter o trecho da entrevista. Ele fala que era um processo realmente, né, de colaboração com o Gilberto, né, junto ao coro, em que ele escrevia, né, as obras, trazia essas obras para o coro experimentar, e o coro experimentava aquilo, né, na voz, e no meio do ensaio mesmo, né, se discutia algumas coisas, né, né, claro, Gilberto, né, tem uma escrita, né, que, como muitos compositores de vanguarda, que, né, é bem detalhista, né, e ele dizia, né, que nos ensaios acontecia de ele falar, de mudar uma coisa na hora, né, do ensaio, né, e aí ele mudava, né, ele falava até, ah, não, aqui, né, eu quero mudar. E o regente até falava, o Klaus, né, ah, mas foi você que escreveu isso aqui, né, mas ele falava, ah, não, mas põe não sei o quê, né, muda isso aqui, né, porque ele via, né, nas vozes, né, o que estava acontecendo, o que ele tinha escrito, né, e, enfim, mudava aquilo na hora, né,
E o Roberto, ele pontua, né, que o Gilberto Mendes escreveu toda a obra dele dessa forma. Ele dá um exemplo, né, com a obra Nasce e Morre, né, em que ele explicava tudo o que ele queria, né, o Gilberto, né, às vezes o coro não conseguia fazer, e aí eles iam construindo juntos um jeito para esses efeitos vocais que ele queria soarem, para que saísse como ele queria, e todo mundo tinha que aprender aquilo, né, todos os coralistas, né, tinham que aprender aquilo, mesmo leigos em música, e isso foi sendo construído dessa forma, né, e ele fala, né, que a gente, né, o coro, né, o regente foi aprendendo como que se faz essa nova música do século XX, né, para coro. Pode passar para o próximo. E aí, só pontuando algumas coisas também da trajetória do Madrigal Às Viva, muito rapidamente, né, que foi um coro ligado, é um coro ligado até hoje à Sociedade Às Viva de Santos, e sempre esteve em diálogo com outras artes, teatro, então um movimento muito forte com o movimento de teatro de Santos, artes visuais, poesia, né, e literatura também em geral, né, o Roberto Martins é formado em letras e sempre trouxe isso, essa vivência dele com literatura para os programas de concerto, para as obras, né, que eram selecionadas por ele. E tem também a história do Entre Artes, que foi um grupo também de uma duração bem pequena, que teve dentro da Sociedade de Artes Viva de Santos, que tinha essa proposta de diálogo com outras artes, promoviam cursos, palestras, eventos em geral, com várias artes, cinema, literatura, poesia, teatro. Tinha essa ideia de fazer o Jogral Às Viva, como eu falei, que não vingou. E as experiências musicais, isso é algo que o Gil Nuno Vaz, que pertenceu ao coro e também trabalhou como poeta no coro, ele fala que as experiências musicais do laboratório sempre foram acompanhadas de experiências poéticas. Isso é muito interessante que ele pontua. Pode passar para o próximo, por favor. E aí essa proximidade que eles tinham com Décio Pignatari, com Augusto Heraldo de Campos, com José Lino Grunewald, com Ronaldo Azeredo e com outros poetas também que não eram necessariamente do movimento concretista, mas que tiveram várias obras contempladas, né, no repertório do conjunto. E, como o Gil Nuno Vaz pontua, né, dele próprio, inclusive, né, vários cantores que também, né, se experimentaram na poesia, viraram poetas, etc. A gente, aqui é uma coisa do Gil Nuno Vaz também, descreveu um pouquinho do que eram esses processos com poesia, com experimentação de poesia dentro do Madrigal, né, também algo que a gente só vai poder pontuar, não vai poder se aprofundar. Próximo, por favor. Aqui, acho muito interessante. Essa é uma imagem do Acervo do Madrigal, de um dos programas do concerto deles, em que eu achei muito interessante essa disposição espacial, né, aqui é uma breve linha do tempo do coro, né, dessa parte do programa do concerto em que, né, se traça um breve currículo do coro, e eles fazem isso dessa forma, né, com uma distribuição espacial interessante. Achei interessante porque isso remeteu à música concreta e, né, disse de como que essas coisas eram muito entrelaçadas, estavam muito em voga. Pode passar para o próximo, por favor. Essa é uma foto do Madrigal Às Viva de Santos, de alguns dos coralistas, e aqui a gente pode ver o Gilberto cantando o primeiro à esquerda aqui, né, de Smoking. E tem várias fotos dele aparecendo, né, cantando no coro. Ele cantou principalmente na época em que o Klaus Dieter Wolff estava regendo. Pode passar para o próximo, por favor. Aqui a gente tem ele cantando sua obra Asma Tour, com bombinhas de asma da década de 70. Essa é uma notícia de jornal de 1979, de um festival de coral em Santos. E, então, né, para a gente ver como isso era real, né, como o Gilberto era envolvido realmente no canto coral e como as obras dele, elas são um produto, um resultado, né, desse contexto, né, e da atuação dele. Pode passar para o próximo, por favor.
Então a gente tem Nasce e Morre, né, que é aqui tem a poesia Nasce e Morre, é uma obra que é das primeiras obras concretistas que ele fez, né, essas obras das décadas de 60 e 70 que ele fez, e pode passar para o próximo. Aqui tem uma gravação com Madrigal Aziva de Santos, feita em 1979, com a regência já do Roberto Martins. Se puder, por favor, tocar um áudio para a gente ouvir um pouquinho. Acho que está tendo algumas questões, né, para fazer o áudio. Eu vou tocar aqui para ver se, né, dá para mostrar pelo menos um pouco. Infelizmente não dá para ouvir tudo, né? Mas de novo, né? Essa utilização, essa coisa de utilizar vários timbres e vários registros vocais e de criar também, né? Aqui ele distribuiu, nesse início que a gente ouviu, né? Ele distribuiu as sílabas do Nasce e Morre por vários coralistas, né, que faziam pequenos solos, né? E eles, então, tem essa coisa de variar os timbres, né? E de variar também a dinâmica, né? Ele faz um crescendo, né? Passando por todos esses pequenos solos. E agora a gente vai. E também, né, essa coisa dos sons não convencionais, dos ruídos, né, que não aparece aqui no áudio, mas tinha uma máquina de escrever, né? Enfim. Agora o vai e vem, né, essa é a poesia concreta. Pode passar para o próximo para a gente ver o áudio. Infelizmente, né, a gente não vai poder ouvir tudo, mas, né, de novo, essa é a utilização dos clusters, né, e uma questão também, né, de como o Madrigal Aziva, como um coro, né, amador, que muita gente não tinha formação de cantor erudito, né, podia dar também essa sonoridade, né, menos erudita, né, e lidar muito bem com essa formação de grupos de alturas indefinidas, né, enfim. Pode passar para o próximo, por favor. E o Beba Coca-Cola, que é muito conhecido, enfim, acho que até vou pular o áudio dele, porque ele é realmente muito conhecido e, enfim, né, tem essa coisa do apelo da publicidade, que é criticado, a utilização também de alturas não definidas, de sons declamados, né, brincando com acentos das palavras. Próximo, por favor. E aí a gente tem só algumas características, né, que eu gostaria de pontuar. Pode passar para o próximo, inclusive. Algumas características que eu gostaria de pontuar, né? Então, essa coisa da experimentação dos vocais
não convencionais, né? Então, o arroto que tem no Beba Coca-Cola, os ruídos diversos, né? A exploração do nasce e morre, que tem do fonema do S, do fonema, de vários fonemas que aparecem no poema, da técnica vocal expandida, aleatoriedade, uso de clusters, notas de altura indefinida, o uso da voz falada e a aproximação com a declamação. Pode passar para o próximo, por favor. E como os demais compositores de vanguardistas, né, essa escrita vocal híbrida, em que a hora tem alturas definidas, hora não tem, hora tem estruturas musicais convencionais, hora não tem, sonoridade de coro de câmara, mais distante do coro lírico também, porque eram, né, como eu falei, cantores leigos, e a performance com ideais construídos em conjunto, né, intérprete mais compositor. Algumas considerações finais, então, pode passar para o próximo slide, por favor. E o valor artístico das produções da poesia concreta brasileira e da música de vanguarda, e o valor desse diálogo, né, desse intercâmbio entre as duas artes, de ter originado essa produção tão original e tão única, que é essas obras corais de Gilberto Mendes. Falei da década de 60 e 70, mas ele continua escrevendo, né, com poesia concreta depois. O papel relevante dessas figuras individuais, como Gilberto, e como instituições, como a Sociedade As Viva de Santos, né, que tem propostas artísticas que promovam esse diálogo, né, e a importância dessa proximidade, né, não apenas entre artistas de diferentes artes, como entre os próprios músicos, né? Então, é uma coisa que o próprio professor Livio falou, né, de compositores terem agora uma atividade muito especializada, né, e muitas vezes, né, eu converso muito com regentes, né, de não ter mais um processo desse, de um estar ativamente atuando, né, nos processos criativos do outro e de construírem coisas juntos, né, compositores e intérpretes. Né, algumas considerações finais, pode passar para o próximo, por favor. Então, essa proximidade, né, entre artes, que se traduz também numa participação ativa nos processos criativos, na troca de experiências, no apoio a realizações artísticas e eventos, então, um frequentando os eventos do outro, um atuando, né, assim, em discussões sobre música, em discussões sobre poesia. Tanto artistas da parte da poesia quanto artistas da parte da música, né? E disso não ser uma coisa de, né, um mero compositor que pega uma poesia já feita para musicar, não, né? Teve realmente uma participação ativa nos processos, né? E importância de Gilberto Mendes como compositor, claro, como fundador e coralista do Ars Viva, ao colaborar não apenas com a criação desse repertório único, né, para a música coral brasileira, como também para construções de sonoridades para o canto coral brasileiro do século XX e promoção de novos ideais de performance musical. Então, só para, né, pontuar alguns dos acervos que eu, né, algumas referências documentais que eu peguei, né, para montar, né, essa apresentação, e de onde vêm as fotos que vocês viram aqui. A entrevista do Roberto Martins está no meu doutorado, que eu espero que fique disponível logo. Enfim, muito obrigada pela oportunidade de participar dessa mesa e, enfim, depois fico à disposição para demais esclarecimentos e perguntas. Ok, Ana Paula, parabéns, né? Realmente um trabalho de bastante envolvimento, né? Ficou bem claro, né? Esse diálogo com os poetas concretos, né? Com a poesia concreta, esse envolvimento também intelectual, né? Como você falou, dos poetas se interessarem em analisar, em abordar, em fazer artigos, né, musicais. E seu trabalho super bem organizado aí, fresquinho, né? Saiu do forno. E super bem organizado e dando esse panorama com profundidade, né? Está tudo aí elencado, muito bem organizado, parabéns. Eu já olhei um pouquinho o chat, eu vi que nós teremos perguntas para o Lívio, para a Ana Paula, então, para a gente possibilitar justamente a nossa volta aí, né, vamos dar continuidade agora com o Fernando e depois. A gente retorna com as perguntas. O trabalho do Fernando Magri
recebi o título aqui na nossa tarde de hoje de Atualidades Gilberto 100, um passeio pela música teatro de Gilberto Mendes. O Fernando Magri, ele é musicólogo, doutorando em música pelo Instituto de Artes da Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp, com bolsa da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, a FAPESP. Fernando é mestre em musicologia pela Escola de Comunicações e Artes, a ECA, USP, com pesquisa sobre a obra Música Teatro de Gilberto Mendes, também com bolsa FAPESP. Ele é especialista em regência coral e licenciado em música pela Universidade Estadual de Londrina, a UEL. É membro colaborador no Centro de Estudos de Sociologia Estética Musical, o CESEM, da Universidade Nova de Lisboa, onde desenvolveu pesquisas com auxílio da bolsa BEPF/FAPESP e com bolsa da Fundação para Ciência e Tecnologia, FCT, aqui do governo português. O Fernando é pesquisador no Centro de Estudos em Música e Mídia, ou MUSIMID, e membro do Comitê Editorial da Revista Brasileira de Estudos em Música e Mídia. Ele também tem como centra, os aspectos centrais, as questões centrais das suas investigações, a música contemporânea, com ênfase na música teatro brasileira. Fernando, muito bem-vindo, obrigada por estar aqui, aceitando o nosso convite. O Fernando também está junto aí nesse evento. E a palavra é sua, Fernando, fica à vontade. Muito obrigado, Terezinha. Deixa eu compartilhar aqui então o meu material. Vocês conseguem ver minha tela? Sim, ok, obrigado. Bom, então, antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a Terezinha pela sua mediação. Também a organização desse evento tão importante em homenagem ao Gilberto, não é? Pela Rita Domingues, professora Rita, da Universidade Federal de Mato Grosso, o seu grupo de pesquisa Contemporarte, também o programa de pós-graduação ECO, enfim, muita gente envolvida, né? Aproveito também para agradecer ao Eduardo e ao Walker, que estão aqui ajudando a gente no suporte técnico, muito obrigado. E também agradecer pelo convite para participar dessa mesma mesa tão interessante para falar sobre o Gilberto Mendes na relação com outras linguagens artísticas, porque como já foi demonstrado muito bem aqui pela Ana e pelo Livio Trattenberg, o Gilberto, ele tudo na obra dele é sempre dialogando com outras coisas fora da música. Ele era um compositor que estava sempre interessado em dialogar com outras linguagens artísticas. Ele era muito culto. Então, ele gostava muito de literatura, de arquitetura, de cinema, principalmente de cinema, né? E ele próprio dizia assim: às vezes uma tela, uma pintura me dava ideia de uma composição, ou então um prédio, olha que engraçado, né? Um prédio, uma arquitetura, isso já me dava uma ideia de uma composição. Ou seja, o Gilberto estava sempre assim, muito atento ao mundo, às coisas ao redor dele, e interessado. E transformava tudo isso em música, né? E a gente vai ver então aqui uma parcela da obra dele, que é a música teatro, que é um elemento muito importante no repertório do Gilberto. Eu fiz a minha pesquisa de mestrado sobre a música teatro do Gilberto Mendes e continuo estudando música teatro brasileira. Agora falo de outros compositores, mas o Gilberto continua sendo um dos meus principais compositores, porque de fato ele foi um dos principais a trabalhar com essa linguagem no Brasil, tá? Eu faço esse título Atualidades Gilberto 100 como um trocadilho com uma peça dele, que é o Atualidades Kreutzer 70. Eu vou mostrar ela mais para frente, daí a gente vai, vou explicar um pouquinho melhor para vocês. Bem, a primeira coisa para a gente pensar é o que é música teatro, não é? Porque vocês conseguem ver meu slide? Sim. Ah, ok, tá bem, obrigado. A primeira coisa para a gente pensar, então, é o que é essa música teatro, porque sempre que eu falo que eu estudo música teatro, eu me pergunto, tá, mas o que é isso? Não sei muito bem se é musical, é ópera, e bom, não é, né? Não é nada disso. A música teatro, ela é uma prática que surge ali por volta da década de 60, finalzinho dos anos 50, em que os compositores, então, começam a inserir aspectos cênicos nas suas composições.
E isso vem muito daquela influência, daquela passagem histórica do Cage por Darmstadt em 58, em que, então, em Darmstadt se fazia muito serialismo integral ainda, e chega o Cage, apresenta a música aleatória, aquilo começa a mexer, assim, né, com aqueles compositores muito voltados ao serialismo, começa a abrir esse serialismo. E essa abertura vai para muitos campos, né, muitas linguagens diferentes, e uma delas é o teatro musical, ou música-teatro, ou então o teatro instrumental. O Maurício Kagel, que é um compositor argentino, ele estava na Europa nessa época, ele tinha se mudado para lá recentemente, e se tornou mesmo um compositor argentino barra alemão, né? E ele foi talvez o primeiro mesmo a compor obras dentro dessa linguagem, ou seja, incluindo elementos teatrais, cênicos, na sua composição musical, tá? E depois dele, muitos outros, inclusive Stockhausen trabalhou com isso, Ligeti, Berio, Schneeberg, muitos compositores. E no Brasil nós tivemos também compositores que trabalharam com essa linguagem, sendo que o Gilberto Mendes, até onde eu tenho assim, pesquisado atualmente, foi o primeiro a trabalhar com isso. E a sua primeira obra foi o Cidade, uma peça composta em 64, que o Lívio já falou um pouco dela, né? Uma peça então, que ele usa muito eletrodomésticos e também muitas citações musicais por meio de gravações, tá? E é uma coisa interessante de a gente notar a proximidade das datas, quer dizer, o Maurício Kagel estava fazendo as suas primeiras peças em 1960, Gilberto em 64. E por muito tempo, ele próprio dizia isso, que os críticos chamavam ele assim de um Kagel barato, ou seja, um imitador do Kagel, que fazia essas umas bobagens ali engraçadas, né? E ele, de fato, dizia que ele não conhecia Kagel, e ele provavelmente não conheceu mesmo, só muito tempo depois, porque o Kagel nessa época ainda era um estudante, assim como... mais ou menos um estudante, assim como ele, em Darmstadt. Mas o fato, então, é que essas ideias, principalmente do Cage, essa abertura ao happening, ao aspecto cênico, isso também, assim como influenciou esses compositores europeus, também foi responsável por dar essa abertura a esses compositores brasileiros e por meio da poesia concreta, como a Ana Paula colocou muito bem. A poesia concreta foi a matéria-prima básica para que eles conseguissem fazer todas essas obras experimentais, seja na música coral, seja na música teatro, né? Então, além da Cidade, muitas outras peças foram também baseadas em poesia concreta. Bem, música teatro, de um modo geral, assim, muito resumidamente, ela consiste na integração entre essas duas linguagens, música e teatro, mas a partir de um pensamento composicional. Ou seja, nós temos compositores que tratam o elemento teatral também como se fosse um aspecto musical. Nesse sentido, a gente pode falar talvez de um teatro composto, né? Musicalmente composto. Vão ter autores que usam outros nomes como música cênica, teatro musical, teatro instrumental, enfim, é uma escolha terminológica, eu prefiro usar música teatro, que é um termo que o próprio Gilberto Mendes usou também a partir de uma denominação dada pelo Florivaldo Menezes, o pai do compositor Flor Menezes, né? Então, um aspecto muito importante é que essas linguagens elas têm igual importância na formação da obra. Música e teatro têm igual importância, ou seja, a música não está ali só para ilustrar alguma cena, por exemplo. Pode até acontecer, mas mesmo quando ela está ali para ilustrar, ela tem uma importância fundamental na composição da obra, tá? O que é diferente, por exemplo, em linguagens como o teatro tradicional, em que quando você tem música, ela é uma trilha sonora, ela tem um papel secundário, na maior parte das vezes, né, das peças teatrais. E também a música teatro, ela é diferente da ópera e do musical, porque essas duas práticas, elas são, primeiro que elas têm uma organização, uma hierarquia entre os materiais, ou seja, entre o libreto, o texto, que domina a obra, e aí a parte cênica e musical são construídas a partir desses textos, né? É claro que na contemporaneidade essas coisas mudam um pouco, mas ainda assim tem essa forma que a gente chama de uma forma dramática. Então, a música teatro não trabalha com essa forma dramática de hierarquias, de organização harmônica entre os elementos, mas ela trabalha muito com sobreposição. Então, você tem um elemento teatral, você tem um elemento musical, essas coisas estão sobrepostas e elas não necessariamente têm que se relacionar, têm que se complementar, conforme o Lívio falou muito bem sobre esses aspectos da montagem, da fragmentação que aparecem na música do Gilberto, que ele identificou, né? Aí, nesse sentido também, eu trago... Então, só falando assim, ópera, né? Eu falei que é uma prática mais dramática. E aí eu uso o conceito, então, de um teatro pós-dramático que é trazido pelo Lema, que é um teórico da área do teatro, né?
E ele vai falar, então, que essas práticas do teatro, a partir da década de 70, mais ou menos, elas começam a se libertar do texto, do domínio do texto, como uma narrativa teleológica, e passa a uma abertura de uma pluralidade de significados. E a música teatro, ela, eu entendo ela dentro desse contexto do pós-dramático. E também temos o Bjørn Heide, que é um teórico bastante importante na área de música teatro, ele é alemão, e ele diz que a música teatro, ela é uma prática ontologicamente pertencente à música de concerto. O que significa isso? Que ela, a música teatro, ela surge, de fato, das práticas da performance musical do contexto da música de concerto. Então, são aspectos da própria ritualidade da música de concerto que dão os elementos necessários para a criação cênica em cima da música teatro. Só para mostrar para vocês, então, a gente tem uma cena do Gilberto participando da peça Asmatur dele. Bom, e aí eu trouxe só alguns elementos da música teatro do Gilberto, não daria para eu trazer todos, porque tem muitas coisas, então na minha dissertação, para quem tiver interesse lá, tem mais detalhado tudo isso, mas eu trouxe três aspectos que eu considero importantes para a gente pensar a música teatro dele, que são modos composicionais, os temas recorrentes e a música dentro da música teatro, tá? Só para vocês saberem, então eu fiz um levantamento das obras do Gilberto e eu levantei mais de 30 peças que têm elementos cênicos. Dessas peças, eu considero que em torno de 18 são, de fato, música teatro. O meu critério foi o seguinte, tem muitas peças que têm elementos cênicos, mas esses elementos são pontuais, eles servem para pontuar um determinado momento da obra. Por exemplo, Beba Coca-Cola, que no final os cantores devem levantar uma placa com a palavra cloaca e gritar como se estivessem num estádio de futebol, por exemplo, gritar a palavra cloaca. Muito pontual, somente no final da obra. Então, eu não considero Beba Coca-Cola como uma obra de música teatro, embora ela tenha elemento cênico. Por outro lado, eu vou mostrar algumas obras aqui para vocês em que elas são, de fato, música teatro, porque o elemento cênico faz parte da obra como um todo, do início ao fim. Tanto o elemento musical quanto o elemento cênico. Bem, então, em relação aos modos composicionais, eu identifico dois modos diferentes que aparecem não só na música teatro do Gilberto Mendes, mas na música teatro de um modo geral. O primeiro deles, então, é essa musicalização da cena, que significa a aplicação de princípios composicionais musicais aos elementos cênicos. Então, por exemplo, a aplicação de um pensamento como uma forma musical ou um estilo musical. Então, por exemplo, Gilberto Mendes, nessa peça O Atualidades Kreutzer 70, ele aplica um princípio da forma sonata, tá? Então, essa peça, depois eu vou colocar um vídeo do Gilberto explicando, mas em linhas gerais, ela é uma peça em homenagem ao bicentenário, eu acho, não, aos 150 anos de Beethoven, agora eu não estou lembrado, mas é um centenário importante do Beethoven, em 1970, e aí ele fez, então, uma peça baseada, ao invés de fazer uma citação de Beethoven, ele fez uma peça baseada no romance do Tolstói, a Sonata Kreutzer, que faz referência à Sonata Kreutzer do Beethoven, tá? Então, já tem essas múltiplas mediações, né? A mediação da literatura com a mediação do teatro. E aí, então, para fazer referência ao Beethoven, o Gilberto ele aplica uma ideia de forma sonata. É claro que não vai dar para ele aplicar exatamente toda a técnica, até porque é uma técnica bastante elaborada, mas a gente tem um princípio geral de organização que segue um pouco essa ideia de apresentação, representação, desenvolvimentos, etc. Tá? Outra peça, por exemplo, é o Cidade, que é uma peça cênica bastante complexa, em que a gente consegue encontrar um princípio de forma rondó, tá? Uma forma estrófica, então, que vai, sempre vai e volta para o mesmo lugar, embora, muito provavelmente, na apresentação cênica, não seja possível identificar esse vai e vem, porque a peça ela tem um monte de coisa acontecendo ao mesmo tempo, essa sobreposição é enorme. Mas, de fato, então, esse é um princípio que aparece na música teatro do Gilberto Mendes, que é a aplicação de técnicas composicionais aos elementos cênicos. E, por outro lado, a gente tem também esse aspecto que é a teatralização da performance musical. Aqui é o oposto. Aqui o Gilberto ele pega elementos gestuais do fazer musical e teatraliza esses elementos. Por exemplo, uma arcada de violino que você consegue, a partir desse gesto do braço, estetizar esse gesto, transformá-lo como um aspecto a ser visto pelas pessoas e não somente como um gesto necessário para a produção do som, tá?
Gilberto não é o único que trata com isso, o Kagel também é um exemplo, e muitos outros compositores trabalham com isso. Então, essa teatralização da performance musical, ela pode acontecer também a teatralização de algum aspecto mais geral da vida musical. E um exemplo que eu vou colocar para vocês depois é o Ópera Aberta. Aqui, ele não teatraliza exatamente um gesto específico da performance musical, mas ele teatraliza toda a experiência de um concerto de ópera, por exemplo. Tá? Então, aquilo que seria somente um acontecimento, uma apresentação operística, passa a ser tratada como teatro. E aí ele vai organizar tudo isso pensando cenicamente. O Son et Lumière, que o Gustavo Bonin falou ontem, é um exemplo também fantástico para a gente ver como ele vai teatralizando a cena, tá certo? Por outro lado, essa questão dos temas mais recorrentes, a gente pode identificar dois temas que são bastante presentes na música teatro do Gilberto Mendes. Um deles é o comentário político ou crítica social. O Gilberto Mendes, ele era um comunista, né, nato, e ele era, assim, muito atento a tudo que acontecia ao redor dele. Então, a música dele, ela é sempre, assim, muito embebida de um posicionamento crítico, seja político, partidário ou não necessariamente. A música dele nunca é panfletária, isso de fato. Mas, às vezes, ele tem, então, um comentário sobre algum acontecimento num determinado momento, seja no Brasil, no mundo e tal, né? E um exemplo, talvez um dos melhores exemplos disso, seja o último tango em Vila Parise, que a Rita falou ontem na fala dela. Então, Vila Parise foi uma vila industrial em Cubatão, e foi considerada, Cubatão foi considerada na década de 80 como a cidade mais poluída do mundo pela ONU. Então, assim, ele faz uma denúncia ao sofrimento das pessoas ali que estavam morrendo ou que estavam ficando muito doentes por causa da poluição. Mas como que ele faz essa crítica? Ele não pega simplesmente... Ela não é uma crítica direta, digamos assim, né? A crítica, ela está introjetada na linguagem, na forma como ele faz a peça. Eu vou apresentar essa peça mais adiante, então depois eu falo mais dela. E além dessa, na música teatro, na música, de um modo geral, do Gilberto Mendes, ele tem um elemento político. Por exemplo, também no Vila Socó, Meu Amor, Mamãe, Eu Quero Voltar, que são peças corais... O Anjo Esquerdo da História também, peça coral. Então, trabalhou muito sempre com esses aspectos políticos e críticos. Mas, por outro lado, há obras em que ele se concentra no comentário sobre aspectos da vida musical. Ou seja, o assunto de algumas de suas músicas teatro é a própria música. É o próprio universo da música, principalmente da música de concerto. Tá? Um exemplo disso, então, claro, é a Ópera Aberta. A Ópera Aberta, ele coloca uma cantora de ópera para fazer um contraponto com um halterofilista. Gustavo Bonin falou dessa peça ontem. Então, você tem de um lado uma cantora de ópera, assim, exibindo, né, toda o seu virtuosismo vocal, e do outro lado, fazendo um contraponto, você tem um halterofilista também exibindo o seu virtuosismo muscular, né, fazendo levantamento dos halteres e tal, se exibindo. Então, os dois estão se exibindo ali, né? E aí o Gilberto, ele não está fazendo necessariamente uma crítica social, política, nada disso. Mas ele está fazendo um comentário muito irônico sobre um aspecto da vida musical, que é o fato do narcisismo das cantoras de ópera, por exemplo, né? Então ele está tirando um pouco ali um sarro, entre aspas, né? Fazendo uma crítica bastante irônica ao mundo da ópera, ao mundo do canto, por exemplo, né? Por outro lado, tem um outro aspecto que eu acho muito importante falar, que é a música dentro da música teatro, porque nas minhas pesquisas eu tenho considerado que a música dentro da música teatro, ela nem sempre é igual à música quando ela é composta, música entre aspas, pura, ou seja, somente o elemento sonoro sem nenhum aspecto teatral, tá? Porque quando uma música ela está construída num contexto cênico-musical, ela atende não somente à dimensão musical, mas ela também atende a uma relação com um aspecto teatral, com o texto, etc., né? Então, eu entendo que o Gilberto, ele pensa a música de três formas na música teatro, embora essas três formas, elas se encontrem, se atravessem, elas não são estanques, tá? Mas eu percebo três modos diferentes que ele usa. O primeiro seria a composição de motivos repetitivos com o objetivo de facilitar a performance dos músicos. E um exemplo disso é o último Tango em Vila Parise,
Então, a parte para orquestra é muito simples, muito repetitiva. Então, os músicos, uma vez que eles aprendem aquele fragmento ou aquele motivo repetitivo, eles não precisam mais nem da partitura. Tanto é que o Gilberto nem fez partes dessa partitura. Todo mundo toca com a grade, porque a peça no todo, no total mesmo, ela tem, acho que, sei lá, 10 páginas, com a bula, tudo. Então, ele pensou numa peça que fosse simples de ser feita pelo músico para que os músicos pudessem desenvolver a ação cênica, né? É, no vídeo que eu vou mostrar para vocês, só tem a parte, talvez, digamos assim, uma parte B, que é já o maestro dançando com uma violinista e tal. Mas tem uma primeira parte em que os músicos também fazem algumas cenas, eles precisam estar atentos cenicamente para fazer, então eles não podem ter nada muito complexo para tocar nos seus instrumentos, tá certo? É, então, tem esse objetivo de facilitar a performance dos músicos, considerando, inclusive, que os músicos eles não têm formação teatral e tal, né? Então, eles não têm essa formação para poder fazer coisas tão complexas ao mesmo tempo, tocar e fazer teatro. Por outro lado, tem uma outra forma que o Gilberto usa, que é a música como trilha sonora para ação cênica. Isso acontece muito pouco, tá? Porque, como eu disse, na música teatro, a música ela normalmente não vai servir como trilha sonora, porque ela tem uma ação muito mais integrada à peça como um todo. Mas no último Tango em Vila Parise, em determinados momentos, a música ela ganha um espaço de fundo e deixa a frente para a cena acontecer. Até porque a cena que se desenvolve é bastante complexa teatralmente. Então, nesse caso, a gente tem uma espécie de trilha sonora, mas ainda assim, essa trilha sonora ela está completamente costurada na performance teatral, cênico-musical. Tá? E, por fim, a gente também tem um tipo de composição por fragmentos, mas, nesse caso, eles são diferentes do primeiro exemplo, porque aqui esses fragmentos eles são abertos à montagem dos músicos. Esse é um princípio da música aleatória, em que os compositores muitas vezes davam pequenos elementos e deixava aos intérpretes a decisão de como organizar esses elementos, como tocá-los, seja com que instrumentos tocar, até às vezes, ou com que dinâmicas, ou em que ordem, enfim. Então, o Gilberto trabalhou muito com essa música aleatória, principalmente nesse período da década de 60, que foi o momento que ele volta de Darmstadt, e isso está na cabeça dele de fazer a música aberta, completamente aberta, né? E o Cidade é um exemplo disso. O Cidade, então, eu até devia ter trazido a partitura, mas eu não trouxe. A parte musical, escrita mesmo em partitura, é uma única página, apenas uns trechinhos de sugestão para o pianista, para o pianista e para os cantores, assim. O contrabaixista não tem nada escrito, ele pode escolher o que ele vai tocar no instrumento dele. O baterista também tem só uma sugestão, mas ele pode fazer o que ele quiser. Enfim, ou seja, os músicos estão livres para organizar o material musical da forma como eles quiserem. Talvez a peça em que ele faz isso de forma mais radical é o Brilhium, a série de Brilhiums, né? Ele tem uma série de peças chamada Brilhium, em que são peças completamente abertas, ele dá uma bula para os músicos, e aí os músicos têm que construir a sua própria partitura. A Terezinha Prada fala muito bem dessa obra, ela também já fez algumas interpretações para o violão, porque a peça permite você tocar em qualquer instrumento que você quiser, e então vale a pena buscar também essa análise, né? Então, em modo geral, a gente tem essas três formas de relacionamento da música dentro da música teatro. Poderia haver outras, tá? Eu estou estudando agora outros compositores brasileiros de música teatro e eu percebo outros aspectos que em outros compositores aparecem. É ainda uma coisa que eu estou desenvolvendo, mas, no geral, pelo menos essas três estão no Gilberto Mendes. Bem, agora, então, eu vou interromper o compartilhamento aqui e vou pôr direto no YouTube, que eu acho que vai ficar melhor. Só um minutinho. Me digam se vocês conseguem ver na tela, por favor. Acho que sim, né? Tá bem, obrigado. Bem, então nós vamos ver aqui a primeira peça, vai ser o Atualidades Kreutzer 70, e tem o Gilberto explicando aqui a peça. Eu tenho um tempinho um pouco curto, mas eu acho que vai dar tempo. Ele explica um pedacinho como ele pensou a peça e depois tem uma montagem, um trechinho só dessa peça. Kreutzer 70 eu fiz um centenário aí do Beethoven,
no ano em que todo mundo pensou em fazer alguma peça em homenagem ao Beethoven, e eu achei que todo mundo ia pensar em talvez fazer uma espécie de colagem das músicas dele. Eu não quis fazer exatamente isso e pensei, me ocorreu a ideia de usar um texto da Sonata Kreutzer do Tolstói, a famosa novela, que tem o mesmo nome de uma sonata do Beethoven. E tem um trecho ali em que o personagem dá sua opinião sobre a música, sobre o que é a música. Estou na djela, Isatima na djela, estou na djela. É espantosa essa sonata. E esse presto é a parte mais terrível. De resto, toda ela é espantosa. É espantosa essa sonata. E há muitas assim. Essa sonata de Kreutzer, que parece. E há muitas assim. É espantosa essa sonata. Ele tem uma nota sobre a sonata. De resto, toda ela é espantosa. Estou na djela, gente. Isatima na djela, editor. Estou na djela, gente. Eu vou... Страшно действует. Я говорю про себя, но вовсе не возвышаюсь. Nada mais perigoso do que provocar desejos que não podem, não devem manifestar-se. É espantosa essa sonata. E esse presto é a parte mais terrível. De resto, toda ela é espantosa. O que é a música? Como pode produzir tais efeitos? E dizem que eleva as almas. Mentira e estupidez. Exerce um grande poder sobre nós, mas não eleva as almas, não. Excita-nos. Vou explicar-lhe. A música domina-me. Faz-me esquecer de mim. Leva-me a crer no que não creio. Faz-me compreender o que não compreendia. Cede-me um poder que não possuo. Eu, Paulo Guarnieri, pianista profissional, RG 1696969, CPF 709876642, declaro para os devidos fins. A quantos esta pública apresentação bastante virem, que essa sonata de Kreutzer, este presto, e há muitos prestos assim, não devia ser permitido executá-lo numa sala onde há senhoras decotadas. E a Karina Barum, Scripati. Para Fies me anali. Bem, um aspecto interessante dessa peça, quer dizer, ela tem muitos aspectos muito interessantes, né? Mas percebam que não tem música, entre aspas, né? A única parte musical que a gente tem aqui é o texto gravado em várias línguas e editado pelo Gilberto. Quer dizer, ele diz para os intérpretes fazerem a edição, né? E tem esse contraponto tão linguístico, mas de resto, a música, na verdade, ela se sublimou, digamos assim, ela se transformou em teatro, né? A gente tem todo um pensamento musical composicional que resultou numa peça cênica quase sem elementos musicais, tá? Então esse é um aspecto que aparece muito na música teatro do Gilberto Mendes, e eu vou ainda apresentar mais um minutinho, dois minutinhos do Último Tango em Vila Paris, eu acho que vale a pena para a gente conhecer. Não.
Enfim, daria para a gente ver mais coisas do Gilberto. Essa peça, dá para vocês perceberem então, essa ideia que eu falei de um pouco de uma trilha sonora no fundo, ao mesmo tempo uma peça que é meio que um dramalhão, assim, que o Gilberto traz então essa crítica a essa tragédia que aconteceu em Cubatão. Ele traz como uma tragédia que acontece em cena, com um tango por trás, né, trazendo esse caráter mais dramático ainda. Enfim, daria para falar mais coisas, mas eu já estou com o meu tempo apertado. Eu agradeço a oportunidade. Para quem quiser conhecer mais sobre o trabalho sobre música e teatro que eu venho fazendo, dá para encontrar meus materiais no academia.edu. Muito obrigado. Ok, Fernando, parabéns. Muito obrigada. É muito interessante, muito instigante, né? A gente vendo assim o Gilberto atuando. A gente vê a riqueza mesmo de como ele encarava a performance, né, com a veracidade, né, como era uma verdade para ele, né, como ele se a energia, né, que ele se jogava mesmo de cabeça, né. Fernanda, eu tenho uma pergunta assim, já mais quente, já que você falou da Sonata Kreutz, se você conhece alguma versão que não seja com atores profissionais. Se você já tem notícia de que alguém fez a Sonata Kreutz, né, a qualidades, né, 70, com músicos, se algum colega da música teve, assim, foi instigado a fazer a Kreutz, não com atores, como a gente sempre vê, né, essa versão. Olha, você tem alguma notícia? Até onde eu sei, a peça ela foi estreada pelo, se eu não me engano, posso ter enganado, mas o nome é Paulo Afonso, pianista, e a Valesca Radelich, uhum. Tá? Que são dele. Músicos, que são um pianista e uma violinista, eu acho, né? E, uhum. Então, a peça foi feita por músicos, embora não se toque, uhum, de fato, né? Mas eu acho bastante interessante, inclusive, porque eu tenho um pouco uma convicção, assim, de que, meio baseado nas coisas que o Gilberto Mendes falava também, que a música teatro dele, sim, era feita para músicos, não era feita para atores, embora algumas são cenicamente mais rebuscadas, mas eu acho que ele ainda assim buscava que o próprio músico atuasse com as suas limitações, etc., mas ainda assim, pensando em músicos, né, atuando. Certo. Muito bem, Fernando, parabéns, né? Eu já andei dando uma olhada aqui no chat. Nós temos perguntas, vamos imediatamente para as perguntas. Peço ao Lívio, à Ana, que retornem aqui. A nossa equipe aqui, super competente, já separou, né? Temos várias congratulações, né? A Águeda, Regina Ramos, Cantanilha, né? Mas temos uma pergunta aqui muito importante, muito interessante, comentário, na verdade, para o Lívio, da Heloísa Valente, né, nossa colega aqui. A Heloísa pergunta: Lívio, não sou compositora, não ouso comentar, mas parece-me que a obra do Gilberto corresponde, em termos de artes visuais, à obra de Gaudí. Lívio, o que você poderia comentar sobre isso, essa sensação aproximada? Bom, essa é uma discussão que eu tinha com o Gilberto. Eu sempre conversava com ele que eu achava o Gilberto um clássico, no sentido do compositor clássico, do período clássico. Ele era um mozartiano, um haydniano, ele não era um barroco. Então, eu identifico mais a obra de Gilberto com o conceito clássico, com o conceito clássico do divertimento, da música, que busca, de alguma forma, uma clareza nos propostos, né? E não uma sobreposição polifônica, um obscurecimento do enunciado musical. Pelo contrário, eu vejo na obra do Gilberto uma ideia muito forte de clareza do enunciado musical dele. Uhum. Certo. E também, ao mesmo tempo, eu vejo isso, como você comentou, Lívio, e também uma elegância schubertiana, né? Mas aí, como você falou, bate aí a ideia do compositor clássico, né? Acho que a Heloísa aqui se referia mais às artes visuais, né? No comentário dela, né? Em termos de um Gaudí, né? A sobreposição, né? Eu acredito que a Heloísa esteja comparando a sobreposição de camadas, né?
né, a exacerbação, né, de cores, né, como Gilberto tinha também essa propriedade. Né. Mas outra pergunta para você, Lívio, é da Tereza Helena. Ela diz que o professor Lívio menciona aspectos narrativos na obra Santos Futebol Music. É possível também afirmar que existem elementos performativos nessa obra? Acho que bastante, sim, né? Sim, claro. Bastante. O próprio Gilberto tem essa... A gente tem esse registro em vídeo dele, com as placas e tal. Uhum. Não, é bem performativa, como é o futebol, como é a narração de futebol. Ele segue essa linha de performance cênica mesmo, né, no Santos Futebol Music. Muito forte. Muito forte, né? E, Lívia, aproveitando aqui, assim, já que você já está aí, a gente tinha comentado, né, sobre o Gilberto, esse amor pelo cinema. O que você poderia comentar a respeito do Gilberto como um diretor ou como um ator mesmo, né, esse desejo, né, e que ele realizou, né? Será que você poderia brevemente comentar sobre isso, o desejo dele, né, de atuar? Eu tenho uma história bem pessoal com ele nisso. A minha esposa, Rita, estava rodando um filme sobre um texto do Jacó Ginzburg. E o Gilberto, comentei com ele por telefone, aí, passados uns dias, ele me liga e fala: Lívio, não tem como arranjar uma ponta para mim nesse filme, que eu queria atuar nesse filme. Aí eu falei com a Rita, ela criou um personagem para o Gilberto. E o Gilberto fez muito bem. Esse filme vocês podem encontrar no YouTube. Ele se chama New Gaza, como Nova York, né? New York, New Gaza. Uhum. E o Gilberto faz uma personagem lá muito bem. E ele está muito feliz em poder atuar, né, em gravação. Agora, de certa forma, ele era um diretor de cinema fazendo música. Né? Uhum. É só fechar o olho e você vê um filme, né? De certa forma, em muitas das peças dele, é um cinema. É como o título do livro que eu fiz com ele, que é o Música, que eu acho esse título definitivo. É Música, dois pontos, Cinema do Som. É a narração do som. Música, dois pontos, Cinema do Som. Perfeito, perfeito, Lívio. Realmente, muito bom. Vamos prosseguir aqui. Temos uma pergunta da Tereza Helena para a professora Ana Paula. Professora Ana Paula, considerando a característica não linear da poesia concreta, é possível levar para a preparação vocal exercícios em que o canto dialogue a esse tipo de poesia? Eu acredito que sim, Tereza. Eu acredito que, como todo regente, né, a gente está acostumado a criar exercícios e vocalizes e coisas para que as pessoas elas consigam assimilar, né, partes técnicas de um repertório específico, um texto, questões de linguagem musical mesmo. A gente, como regente, eu como regente, estou assim, pelo menos bem acostumada assim a criar exercícios para específicos para determinados repertórios, e acredito que sim, seja possível criar, com certeza, exercícios para repertório da música concreta, quer dizer, da música com poesia concreta, né? Música concreta é outra coisa. Mas é interessante, eu acho que seria interessante pontuar que, por exemplo, provavelmente ninguém sistematizou isso, né, de ter uma pesquisa, de ter um método, né, sobre isso, né, acho que porque, principalmente os coros leigos, né, eles têm pouca aceitação com esse repertório, têm uma dificuldade de aceitação com esse repertório, e a gente percebe também nos músicos que entram na universidade, né, as pessoas que estão em vias de profissionalização também, às vezes elas têm uma grande dificuldade mesmo de aceitação desse repertório, e eu acho que é importante pontuar que, por exemplo, se a gente for falar do que eles faziam nessa época, né, provavelmente entre o Ars Viva, né, provavelmente era uma técnica vocal bem convencional, pelo menos é isso que eles falam, né, e isso que dá para depender pelos cantores que transitavam, né, nesse meio, né, e que faziam preparação vocal desses coros, e os regentes que se envolviam nisso também. Né, eles tinham, assim, uma oposição com o canto lírico, né, mas principalmente em algumas características
dessa estética, né, do canto lírico, né, o vibrato, o grande peso na voz, né, a grande projeção na voz que o canto lírico tem, né, mas, né, consideravam características como afinação, o que eles percebiam como uma boa impostação vocal, né, e tinham essa questão de uma projeção vocal bem convencional, ou então uma subversão daquilo, né, para fazer um arroto, para fazer um cluster ou uma altura indefinida, e o que eles relatam mesmo é de ter uma grande dificuldade, assim, na montagem das peças, né, então a gente tem, por exemplo, o Nasce Morre, que tem, vocês ouviram, né, esse início que ele tem, que ele pega as sílabas do Nasce Morre e fragmenta isso de uma tal forma que cada coralista tem alguns coralistas lá que são escolhidos para fazer um pequeno solo e falar essas sílabas quase que criando uma textura assim pontilística, assim, sabe? Né? E ele também coloca um crescendo naquilo, e como é difícil, por exemplo, para um coro leigo, para um coro amador fazer isso, né? Então você tem que dosar a tua voz. Né? Uma coisa é você fazer um crescendo numa frase convencional, numa frase musical convencional, e outra coisa é você fazer um crescendo em que eu, na minha sílaba, vou ter que fazer piano, o outro vai ter que fazer um pouquinho mais do que esse piano, e o outro vai ter que fazer um pouquinho mais do que o outro fez, sabe? E construir esse crescendo pessoa por pessoa, né? Então a gente vê, eu tenho uma partitura do Nasce Morre que está lá no arquivo lá do Madrigal Ars Viva, era uma coralista que anotou sílaba por sílaba que dinâmica que teria, se aqui é FF, aqui é F, aqui, porque ela queria se localizar, né? Então, o que eles relatam mesmo é essa dificuldade de montar a peça, de fazer com que as pessoas, né, trabalhassem em conjunto, conversassem em conjunto, e, né, a gente pensa que eles tinham uma facilidade grande com música tonal, né, mas eram pessoas leigas como os coros amadores de hoje, né? Então, eles falam que era um trabalho duro, né, que tinha muitos ensaios difíceis, e, enfim... Será que eu respondi a pergunta? Acredito que sim, acredito que sim. É legal, né? E tem também uma pergunta também da Tereza Helena, muito, muito próxima nessa interlocução, né, de coralistas que não são exatamente músicos e atores que não são músicos, músicos que não são atores. A Tereza pergunta: Fernando, você teria notícias sobre como nas montagens das peças teatro, né, acho que ela quer dizer a música teatro, os músicos lidavam com as questões cênicas e ou como atores envolvidos nessas montagens lidavam com as questões musicais, né? É uma resposta meio... É muita anotação aí também, né? Sim. O Gilberto, ele contava, né, assim, que várias vezes era muito difícil montar essas peças porque os músicos não aceitavam, porque onde já se viu eu ter que fazer um gesto, sendo que a minha função é tocar, né, vindo dessa formação conservatorial, mas até hoje é muito difícil encontrar um músico que tope fazer essas coisas, né. Então, por exemplo, ele conta que quando foi montar o Suns Football Music, acho que em Varsóvia, na primeira montagem, ou não, até foi uma montagem posterior, em que ele participou, que os músicos estavam se recusando a fazer o jogo de futebol que tem lá no meio, que achavam que aquilo era uma palhaçada e tal, né? Mas no fim das contas, aí conversando com o maestro, eu acho que era o Eleazar que estava regendo, né? Eles conseguiram fazer e respeitar o compositor, mas assim, foi um processo demorado, né? E outras peças também, até por isso que o Gilberto compôs muito para coro, e justamente voltando aqui ao que a Ana falou, né? Porque ele tinha o Madrigal como laboratório, e o Madrigal, até onde o Gilberto dizia, e eu imagino que sim, era aberto a essas experiências, não só vocais, que eram muitas, mas também experiências cênicas. Então, todas essas músicas teatro da década de 70, como objeto musical, como até o Kreutzer, o Sonnet Lumière, os próprios cantores do Madrigal também faziam. Mesmo não sendo um pianista, porque como não tem que tocar piano mesmo, de repente fazia lá um cantor do Madrigal, né? Então, o Madrigal foi muito importante para que o Gilberto pudesse também desenvolver a música teatro, tanto aquela feita para coro, como, por exemplo, o Asmatur, que é bastante cênica, né? Quanto outras peças que são só de música teatro, mas mesmo assim ele usava os cantores do Madrigal em Santos, né? Aí depois, quando ele ficou mais velho e tal, que é isso, né? O compositor, quando ele...
tem a sorte de viver muito e chegar a uma idade assim, mais avançada, ele passa também a ser considerado um grande compositor, muito respeitado e tal, né? Mas levou um tempo até que ele chegasse a esse lugar, né? E aí sim, as obras dele começaram a ser mais feitas, ele começou a receber encomenda, inclusive de música teatro, fora do Brasil, mas isso já foi mais posterior. Ok. Bom, nós temos vários comentários, dando os parabéns, né? Bastante. A Heloísa fez uma réplica aqui, ela disse, digo, Gaudí pensando na organização de materiais estranhos e a princípio incompatíveis, formando um todo orgânico, né? Então, do processo, né? Do Gilberto, né? De acoplar materiais, né? Então, ela tem essa visão dessa aproximação com Gaudí, né? A Luísa está aqui esclarecendo, né? Nós infelizmente estamos com o tempo esgotado, né? Já estamos no horário em cima já do próximo evento, de maneira então que eu convido a todos que tiverem ainda perguntas, gostariam de enviar para os nossos interlocutores aqui, Lívio Trattenberg, Ana Paula Gabriel e Fernando Magri, que enviassem para a nossa produção e que nós vamos remeter por e-mail para os nossos interlocutores. Infelizmente, o tempo voou aqui, né, nessa tarde, e eu agradeço Lívio Trattenberg, Ana Paula, Fernando Magri, pela presença luxuosa aqui de vocês, e vamos então à próxima atração. Um abraço a todos. Obrigada. Tchau, obrigado.